Pessoal, boa tarde. Estamos aqui no condomínio Jardim Paradiso. Vamos apresentar essa belíssima casa para vocês. Está num terreno de 430 metros com 320 metros de área construída. São quatro suítes. Aqui nós temos uma garagem para três carros coberta, mais três descobertos. Aqui já é a área da piscina. Vamos lá, vocês me acompanhem para vocês verem a que casa luxuosa. Vamos lá. Aqui na garagem nós temos a casa de máquinas da piscina. Vamos entrar pela garagem. Maria Cândida, do outro lado. Essa é a vista do seu gourmet. Piscina e gourmet. Vou andar de cima as quatro suítes. Bom, vamos conhecer as suítes primeiro. Casa com acabamento bem requintado. Bonito assim. Essa é a campainha. Aqui nós temos uma adega. Você tem a vista aqui para andar em cima. Você pode climatizar, fazer a sua adega. Veja a riqueza dos detalhes: madeira maciça. Todo o corrimão do piso que sobe daqui, do piso superior, um pavimento duplo, uma iluminação muito bonita. Vamos conhecer os dormitórios, depois a gente vem aqui na cozinha do gourmet, para vocês conhecerem também. Vamos lá. Tem que andar um pouquinho mais rápido, que a casa é bem grande. Nós temos a primeira suíte,
toda com armários, ar-condicionado, mais armários, banheiro. Vista que nós olhamos lá de baixo. Nós estamos aqui, aquela primeira filmagem, no início da filmagem eu fiz ali. Aqui é o Jardim Maria Cândida, aqui é toda a vista do Paradiso. Ele tem esses terrenos, ele é bem irregular. Aqui no meio tem um lago. E a área de lazer é lá na outra ponta. Vamos conhecer os outros dormitórios. Um acabamento taco, piso em taco. Essa é a suíte principal, ar-condicionado, tem esse rack, aqui uma penteadeira, closet, muito armário e o banheiro da suíte principal, tudo acabamento em mármore. Cuba dupla, ducha dupla, você vê o acabamento dela, todo em mármore. Essa é a suíte principal, eu disse, são quatro suítes. O condomínio Paradiso tem uma área de lazer muito, muito boa. Piscina de 25 metros de raia, academia, campo de futebol, jardim japonês, condomínio completo, portaria 24 horas, terceira suíte, ar-condicionado, closet, todas com acabamento em mármore. Terceira suíte. Vamos. Quarta suíte. Acelerando um pouquinho. Tem um mini closet. Um rack. E o banheiro. Todas com o mesmo acabamento. Em mármore. Ela tem aquecimento, todos os dormitórios com ar-condicionado, tem sistema de câmera aqui também. Vamos lá, vamos conhecer a parte interna, a parte da cozinha, gourmet e piscina. Aqui, sala de jantar, sala de estar, ali pode ser feita a adega, a escada em madeira, vocês podem reparar, madeira maciça. Vamos lá. Cozinha. Banquinho, pode ser colocada uma mesa aqui para as refeições rápidas. Cozinha, vou mostrar aqui o fundo para vocês. Aqui nós temos uma dispensa, acendimento inteligente, lavanderia, bancada toda em mármore também. Mais uma bancada aqui na lavanderia. Aqui nós temos um canil, horta. As casas.
casas aqui, aqui já tem mais um banheiro. Todas as casas aqui no Jardim Paradiso não encostam na... Os terrenos não são encostados, as casas não são encostadas. Então tem essa área dos dois lados. Tem essa área gramada aqui também. Um pinheiro. Esse é o outro lado. As casas não encostam. Lá. Vou entrar aqui de novo. Para encerrar esse vídeo. A casa é grande. Tem muito conteúdo. Saindo aqui da cozinha, nós temos já o início do gourmet. E aqui uma sauna. Nós temos uma sauna com banheiro integrado, ducha, toda em acabamento de mármore. Esse é o seu gourmet. Um cooktop, churrasqueira e a piscina. Vejam essa área gourmet. Que coisa linda. Essa aqui é uma outra entrada lateral, ao lado da garagem coberta. E aqui você tem essa vista que eu te mostrei do primeiro dormitório aqui, ou da sala de TV. Você tem essa vista aqui do Jardim Paradiso. Olha que vista linda. Então estamos no Jardim Paradiso. Toda a descrição da casa completa, a descrição completa da casa nós vamos deixar aqui no nosso vídeo, no descritivo do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Valor, todas as informações vão estar aqui no vídeo. Fiquem com a imagem dessa bela sala aqui. Até mais, pessoal. Obrigado.